Bom dia, pessoal. Me chamo Ronaldo, do canal Ronaldo das Calopsitas. Que coisa linda, você se acorda cedo, né, para botar comida para suas calopsitas e viu uma coisa maravilhosa dessa. Isso é significante, cara. Isso é muito bom, isso é muito gostoso. Só quem cria e quem gosta é quem sabe, cara. Que é lindo, que é bom, que é bonito. Isso é muito maravilhoso, cara. Só, só quem gosta mesmo, só quem gosta e quem cria sabe o quanto isso é significante, quanto isso é bonito, quanto faz bem. Criador, gente, porque é lindo demais, cara. Você se acorda de manhã cedo, tá com para suas calopsitas. Umas coisas bonitas dessa, vê? Que coisa linda. Pessoal, vai lá no canal, pessoal, se inscreve, vai no YouTube, Ronaldo das Calopsitas, vai no Instagram, Família Calopsita, segue a gente, curte nossos vídeos, comenta, compartilha, dá aquela forcinha lá, ajuda a gente lá no canal, curtindo, comentando, seguindo a gente lá, dá aquela forcinha, pessoal. É muito bonito. Eu fico muito feliz de manhã assim, quando eu vou no meu vídeo e encontro uma coisinha dessa. Tá comigo, você cuidar é muito lindo. É muito gostoso. É isso aí, pessoal. Vai lá no canal, se inscreve bastante, curte. Esse aqui é meu vídeo de reprodução. Tem uns filhotes. Só não tem nenhuma calopsita botando ovo, mas tem filhote, pessoal. Filhote, cada filhote lindo que depois eu vou mostrar pra vocês. Mas é isso aí, esse é o vídeo de hoje. Agradeço a cada um de vocês que curtir, que comentar e que compartilhar. E chegar lá no canal, ativar o sininho para receber as notificações. Vocês fiquem com Deus e até a próxima.